Fala aí pessoal, beleza? Mago aqui começando mais um vídeo de GTA V. Galera, acabamos de ser atacado aqui da praia. E cara, a Granny, ela tá com uma versão ali do Blue, só que não tem cor. É uma versão, foi pra lá, uma versão totalmente diferente. E ela tá ali, ó. Ela acabou nocauteando ali, ó, a Tika, o Bonnie. Eu tô com medo daquele grandão, cara. A Tika e o Bonnie lá. Eu tô com medo de ir lá e ele aparecer. Mas não vai ter jeito não, galera. Eu vou ter que ir lá. Peraí. Calma. Toma! Cadê teu parceiro? Hein? Tu não é a braba? Nossa! Calma. Não. Fredão! Calma, garoto. Calma. Deixa ela vir, moleque. Toma! Ele não deixa, não. Ele sumiu. Deixa ela pegar. Toma. Cadê ela? Ele tá vindo. Não. Sai! Ele apareceu! Nossa, não vai ter como, não. Não. Meu amigo! Sai, Fredão! Nossa! Pera, que isso? É o Blue sem cor? É o azul que não é azul, velho? Que merda é essa? O que a Granny fez com ele? Calma, foge dele, Fred! Calmou, garoto, não tem como! Tá bom, eu me rendo. Acabou. Que? Ele pegou o negócio! Não. Mas a Granny se ferrou! Isso! Não vai ter como ele entrar aqui! Calma! Toma! Meu Deus, ele entrou como? Que é isso? Sai! Corre, sai fora, não tem como. Eu vou ter que usar poder. Sai. Nossa senhora. Cadê ela agora? Vem cá, tu não é brabo? Meu Deus. Toma. Pega aí agora. Quero ver. Vem. Não tá na covardia? Toma. Eu já te pego, Granny. Deixa eu neutralizar ele aqui. Isso. Deixa eu neutralizar ele que tu vai ver. Toma. Isso. Já era. Tá neutralizado. Agora vem cá. Esse aqui é poderoso. Vem, véia. Toma. Cadê você? Toma de novo. Aqui é o Fred. Super Fred. Toma. Ué. Não tava na covardia aí? Pegou a gente distraído? Pega agora que eu quero ver. Nem se mexe. Sem chance. Ó, pra finalizar, adios. Já era. Eliminado. Pronto. Cadê o nosso parceiro? Estão aqui. E o outro? Levantou, deixa eu ver. Tá onde? Ele tá aqui, ó. Tá morto também. É o Raybon. É o Blue. Sem cor. No GTA V. Os caras não tem mais o que inventar, velho. A Granny fez uma mutação nele, tirou a cor dele, botou ele pra atacar a gente. E crente que ia sair vitoriosa, mas não saiu. Pera aí. Beleza, galera, vamos. Levanta aí, Tika. Boa, Tika. Vou ficar de boa. Boa, Bonnie. Bora, garoto. Levanta, Fox.
Bom, galera, tá aí, então conseguimos derrotar a velha Granny com um azul babão sem cor aqui do GTA V. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like e o seu favorito. Eu vou ficando por aqui. Um abraço. Até a próxima. E falou. Aí, Tico, levanta, levanta, Tico. Foi mal. Bora, mete o pé, mete o pé. Bom, rapaziada, vamos ver quem deixou comentário aqui. Então, no último vídeo, foi ele, o primeiro, Matheus Brown. Seguido do Sonic Gamer, o Alejandro, o Mad Max, o Hiro Gustavo, Matheus Aparecido, FF Carum, Matheus Ribeiro e Ana Elza, galera. Então, foram eles que deixaram um comentário aqui no meu comentário e por isso estão ganhando aí aquele salve em primeiro lugar aqui no início, no final desse vídeo, beleza? É, seguido aqui então de Ana Paula, de Pedro, Matheus aqui de novo, Mad Max, aí estão sempre tentando pegar na primeira colocação, o Dino Play, Alejandro, o Alda Pulse, o Alisson, também aí o Careca Júnior. Careca Júnior, falou que eu caí 10 vezes. É, o cara tá contando, hein? Será que foi 10 vezes mesmo? Eu não lembro. O outro ali falou que eu caí 7. A Socorro Lima falou que eu caí 7. E ele falou que eu caí 10. Será que eu caí 7 ou caí 10? Comenta aí. Caí 7 ou caí 10, galerinha. Então vamos lá, ó. Seguida aqui então tá Ana Paula da Silva. Deixa o nome do seu filho. Provavelmente não é você, não é Ana Paula, não é o nome do seu filho. Que no próximo eu mando um salve pra ele, beleza? Aqui temos o Manito. Mandou aí o Alda Pulse, o Manito Rola, Michael Cody. E também o Drowns, salve aí, Drowns. E por último aqui temos o Arthur Silva, que tô vendo ele pela primeira vez aqui, se eu não me engano. Se você já tiver comentado em algum outro vídeo, peço perdão, mas tá aí um salve especial pra você, belezinha? Bom, pessoal, foi isso então. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like, seu favorito. Quer aparecer no próximo vídeo? É fácil, é só deixar um comentário nesse vídeo aqui e compartilhar e deixar um like nesse vídeo. Um abraço, tamo junto e falou!